ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Ha! Get ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. K.O.
ready for the next battle. Vamos lá. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round four. Fight. Perfect. Corre de volta pra sua mamãe. Get ready for the next battle. Desgraciadamente para. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Yeah.
KO. Corre de volta pra sua mamãe.